No Supremo Tribunal Federal, revisor vota pela condenação do senador Ivo Cassol por fraude em licitação quando era prefeito de uma cidade em Rondônia. E tem mais informações, está no Supremo Tribunal Federal, é o repórter Adilson Mastellari. Adilson, boa noite. Já foram definidas as penas? Boa noite, William. Boa noite a todos. As penas já foram decididas, sim. Elas já foram definidas. A sessão terminou agora há pouco e ficou da seguinte forma. O senador Ivo Cassol, ele foi condenado a 4 anos, 8 meses e 26 dias de detenção em regime aberto. Essa pena, ela também foi aplicada para os outros dois integrantes daquela comissão de licitação. O Salomão Silveira, que era presidente dessa comissão, foi condenado pelo mesmo tempo. E Herodi Matti, que era o vice-presidente da comissão, também 4 anos, 8 meses e 26 dias de detenção em regime semiaberto. Lembrando que esses dois, o Salomão e o Herodi, eles vão perder seus cargos. Já o senador Ivo Cassol, se o mandato dele vai ser cassado ou não, essa decisão vai ficar por conta do Senado. Lembrando que a sessão terminou agora há pouco, terminou o julgamento e a gente vai assistir agora a reportagem sobre esse julgamento. A corte deu sequência ao julgamento da ação penal contra o atual senador Ivo Cassol de Rondônia pela denúncia do Ministério Público Federal de suposta prática de fraude em licitações públicas no período em que foi prefeito do município de Rolim de Moura, interior do estado, e ainda formação de quadrilha. Além do ex-prefeito, foram acusados também os representantes de 8 empresas participantes das licitações. Para o ministro Dias Toffoli, todos os indícios são de que as empresas pertencem à família Cassol. Ivo Narciso Cassol é o centro de toda a fraude e o chefe da organização criminosa. As 5 principais empresas participantes do esquema, Pedra Lisa, Sul Terraplanagem, JK, Estrada e Construtel, foram constituídas e geridas por pessoas a ele ligadas intimamente, inclusive por laços de parentesco. Todos os indícios apontam no sentido de que tais empresas pertencem à família Cassol. Segundo a denúncia, as empresas foram escolhidas pela modalidade carta-convite, o que facilitaria o favorecimento da seleção nas licitações. O ministro Dias Toffoli lembrou que as empresas não possuíam nem os maquinários necessários para realizar as obras. Os ministros Dias Toffoli, Luiz Barroso, Marco Aurélio, Ricardo Lewandowski e o presidente Joaquim Barbosa também condenaram os parentes e amigos representantes das empresas licitantes pela fraude. O que a denúncia descreve é o que aparentemente ocorreu, foi a prática de vários delitos dessa natureza, de concurso plurissubjetivo de agentes. E isso, por si só, não caracteriza a existência de quadrilha. Nesse ponto, eu acompanho o raciocínio do ministro Dias Toffoli, que é secundado também pela ministra relatora. Os ministros entenderam que não houve superfaturamento financeiro, mas que os réus tinham outros objetivos com as licitações fraudulentas, como impedir a competitividade. Houve, de fato, um conluio, a meu ver, entre membros da administração do município indigitado na exordial acusatória e empresas que participavam das licitações. O senador Ivo Cassol, o presidente e o vice-presidente da Comissão de Licitações de Rolim de Moura, foram condenados pelo crime de fraude em licitação. Todos os acusados foram absolvidos do crime de formação de quadrilha.